Doutor Márcio, e aí a campanha? Rumo à vitória, tá difícil, como é que tá? Olha, com a equipe que nós temos, nossa equipe é maravilhosa. Ninguém faz nada sozinho. Então, a equipe que nós temos é maravilhosa. Nós vamos ganhar no 15001, rumo à vitória, no dia 2 de outubro. Bota o doutor Márcio Bittencourt, 15001. Doutor, um abraço pra vocês, um beijo no coração. Valeu, galera.